Há 20 anos, eu comecei uma jornada, fazer quadrinhos, e há 15 anos, uma iniciativa, que eu chamei de Crass Editora, e depois Crass Estúdio e Editora. O objetivo, viabilizar a produção e publicação de quadrinhos e projetos do grupo em território nacional, tanto em questão de produção, criação, quanto comercialmente. A aposta era gigantesca, os desafios infinitos, as chances de sucesso mínimas. Eu disse lá atrás para as primeiras pessoas que toparam entrar comigo nisso que eu não sabia quanto tempo isso ia durar. Talvez 1 ano, 2 anos, 5 ou até 10. Mas eu pedi a eles que enquanto nós estivéssemos juntos, que a Crass fosse uma experiência positiva para todos nós. E em 2022, completamos 15 anos de existência. Nesses 15 anos eu vi, vivi, experienciei muita coisa. Descobri muitos bastidores também. Errei bastante, fracassei bastante. Tive prejuízos, mas também tive acertos, tive pequenas vitórias, algumas até maiores. Conforme eu fui conhecendo como as coisas eram e vendo as mudanças que aconteciam, em diversos momentos fiquei mais esperançoso e outros menos. Conheci muitas pessoas que desistiram do seu trabalho, do seu projeto, jogaram a toalha, me olhando nos olhos dizendo: Thiago, não dá mais, isso nunca vai dar certo aqui. E de fato, depois de todos esses anos, ainda são raríssimas as pessoas que conseguem viver unicamente da sua arte, da sua produção autoral. Quando olho para um cenário desse, de tempos em tempos, eu me questiono se realmente vale a pena continuar com tudo isso daqui. O que é arte para você? O que significa a arte que você faz para você? Para mim, eu acredito que a arte tem o potencial de unir as pessoas, de aproximá-las, para que elas possam compartilhar suas ideias. E nesse compartilhamento, nessa interação, nós podemos juntos fazer coisas incríveis, projetos espetaculares, dialogar com pessoas, contribuir positivamente para a educação, para a cultura ou até mesmo para o mero entretenimento dos nossos próximos. E ainda mais, é também possível com a arte fazer algo comercial, por que não? Para que a arte torne para as pessoas que fazem também uma fonte de renda e uma fonte de vida, que nós possamos viver do nosso trabalho, porque a arte pode comunicar com as pessoas e contribuir positivamente para a formação cultural e para o compartilhamento de ideias de forma construtiva. É nisso que eu acredito. Esse é o potencial que me guia a continuar fazendo quadrinhos, dando aula e todos esses projetos que envolvem o universo do desenho. Dentre as possibilidades de fazer arte como tocar os meus projetos, eu optei pelo empreendedorismo. Na minha visão, empreender com o nosso trabalho, com os quadrinhos, com a arte, era o caminho para que eu pudesse de fato ser independente e pudesse viabilizar um projeto improvável, mas que ainda assim eu conseguisse ali criar uma oportunidade. Empreender é uma decisão solitária. E no meu caso, eu quase não tive referências. Eu não tive casos anteriores de sucesso que trilharam caminhos semelhantes. E eu nunca tive um mestre. Foi sempre uma aposta bastante solitária, no sentido de decidir, no sentido de administrar. E ao longo de todos esses anos, por mais que a gente fizesse algumas práticas corriqueiras, sempre existem os momentos de virada, os pontos mais importantes
em que você precisa tomar uma decisão que vai ser crucial para que você consiga seguir adiante. Em 2022, estávamos de novo diante de um ponto de virada. 6 lançamentos. Equipe reformulada, retornando depois de uma longa pausa de uma pandemia, se apresentando profissionalmente num dos maiores eventos de cultura pop do mundo. Foram meses e meses, o ano todo, me preparando para esse momento, para essa aparição, para esses lançamentos, coordenando a equipe, administrando tudo, editando trabalhos, produzindo obras novas, fazendo parcerias, entrando em contato com tudo isso, divulgando também, porque muito da divulgação sou eu que faço, administrando as mídias, administrando a equipe, administrando a produção, administrando o tempo, tudo que vocês podem imaginar e não imaginar. Tudo para que aquele momento fosse um ponto de virada e desse certo. Porque caso não desse certo, toda essa minha jornada terminaria aqui. Eu acredito que você possa empreender com o seu trabalho, que você possa fazer da sua arte sua fonte de renda e sua fonte de vida, que você possa contribuir para o seu próximo com o trabalho que você faz, que você possa esculpir o seu talento para que ele se torne uma solução. E aí sim você consegue viabilizar os seus projetos, tanto questão produtiva quanto comercialmente. Se você acredita, não espera cair do céu não. Tenta, vai, faz, se prepara, aposta, tenta correr o risco. Eu também não tenho redes de proteção e não tive, mas eu tomei cuidado com cada passo que eu dei. Se a Crase ela existe há 15 anos e tem algo que possa representar para você que está me assistindo agora ou que veio nos visitar, é que qualquer um de vocês pode fazer isso que a gente fez. Você pode fazer o seu trabalho e empreender com ele. Você pode administrar tudo o que você faz e tornar ele um bom produto, com o pé no chão, com a cabeça no lugar, sabendo dosar o seu lado racional e o teu emocional também. Eu sou só um cara comum e eu sei que eu não sou o mais talentoso. Eu sei que eu não sou ninguém dotado de alguma mágica divina. Tudo que eu fiz ao longo dos anos foi me perguntar por quê e continuar tentando. E por mais que lá atrás, no início, fosse uma ideia de maluco que fez muita gente dar risada, inclusive pessoas de quem eu procurei ajuda sobre empreender com quadrinhos, com desenho, o que me faz ter certeza de que eu não estava louco, são vocês. Então obrigado. Obrigado por terem vindo nos visitar. Nós montamos essa casa para receber vocês. A gente trabalhou duro para esses projetos existirem, para que a sua vinda nesse evento, quando você estivesse lá conosco, fosse também uma experiência positiva. Aquilo que eu disse para todos e continuo dizendo para todas as pessoas que chegam aqui na Crase é: enquanto você estiver aqui, que seja uma experiência positiva. Nós tentamos colocar isso para vocês também. No momento em que vocês estiveram lá, no momento em que vocês lerem uma obra nossa, no momento em que vocês adquiriram um material de desenho, algo novo, algo divertido, mas que seja algo positivo, porque é nisso que eu acredito. No positivo, no construtivo, em desenvolver algo, desenvolver um projeto, desenvolver um segmento, lutar a favor do surgimento de um mercado que nós possamos atuar, de uma profissionalização, de uma geração de desenhistas empreendedores que sejam donos do seu próprio negócio, que saibam caminhar com as suas próprias pernas, que sejam verdadeiramente independentes, que não importa a mudança e os desafios, eles estarão lá, firmes, sabendo se adaptar e encontrando soluções. Ora, talvez cometendo erros, deslizes, mas em outras horas, conquistando sucesso e vitórias que também são merecidas e precisam fazer parte em toda a trajetória. Obrigado a vocês, mas acima de tudo,
para todos os irmãos de batalha que estão aqui comigo. Todos vocês da CRAS que estiveram ali, que trabalharam duro junto ao longo de todos esses anos. Alguns que estão já há muitos e muitos anos e também alguns que começaram a trajetória com a gente mais recentemente. Vocês fizeram parte de tudo isso. Vocês são parte de tudo isso. Vocês são jogadores titulares nesse time. Ninguém aqui é reserva. Tudo isso jamais teria dado certo se não fosse pela dedicação e o esforço de cada um de vocês. Então, obrigado pela oportunidade de ter tido vocês comigo durante todos esses anos e lá naquele evento. Agradeço também aos visitantes, aos amigos do Meet & Greet que toparam aparecer ali no stand para receber também a audiência, ver tudo isso acontecendo de forma concreta. Nós estávamos lá, nós fizemos bonito e faz ter a certeza de que eu estou no caminho certo. O meu nome é Thiago e eu desejo que um dia um quadrinista viver do seu trabalho aqui no Brasil seja uma coisa comum e normal, e não mais uma exceção. Vendo tudo isso, vendo as pessoas ali comigo, apesar de todos os desafios, apesar de todo o trabalho, ver o sorriso de cada um de vocês, meus amigos, que compartilharam aquele momento comigo, me leva a pensar se fazer tudo isso realmente vale a pena. Sim, vale a pena, sim. Vale muito a pena.